Cinco solas, eles são algo que foi desenvolvido ao longo da reforma protestante, através dos reformadores, mas que você percebe nas escrituras. São os cinco solas, os famosos cinco somente, né? Sola fides, somente a fé; solo Cristo, somente Cristo; sola escritura, somente as escrituras; sola gratia, somente a graça de Deus; e soli Deo gloria. Quando eu disse, falando da iluminação, que Deus é o autor de toda luz, que Deus é o autor de todo bem, que não existe luz verdadeira fora de Jesus Cristo, logo o soli Deo gloria veio na minha mente. O soli Deo gloria significa toda glória somente a Deus. Curiosamente, os críticos da reforma protestante costumam dizer assim: ora, mas se são cinco solas, se são cinco somente, não tinha que ser um só? Será que a sola escritura não é em si uma contradição? Porque se é somente, como é que tem somente a graça, somente Cristo, somente a escritura, somente a fé e somente glória a Deus? Bom, essa pergunta, no primeiro momento, nós tomamos ela assim até como muito infantil, muito ingênua. Mas percebendo que muitas outras pessoas também a fazem, ou fazem, eu falei que nós precisamos explicar essa coisa, porque aqueles críticos da reforma protestante estão dizendo que os cinco solas são auto-excludentes, já que eles são sola. Ora, bom, preste atenção, você que está em casa. Esses cinco solas, eles se referem somente àquilo a que estão dizendo, ao seu contexto, e não de forma relacionada a outro sola. Por exemplo, sem fé é impossível agradar a Deus. Então tudo precisa ser por meio da fé e não por meio de obras. Por isso a fé, em contraponto à obra e algum outra ideia de que se seja possível chegar a Deus. O livro de Hebreus, capítulo 11, diz que aqueles que desejam se relacionar com Deus, alguma coisa de Deus, eles precisam ter fé em Deus. Eles precisam crer que Deus existe e que Ele é galardoador dos que o buscam.